Oi, meus amores, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje trago pesquisa de preços das lojas americanas. E se você gosta de pesquisar ofertas, descontos, inscreva-se para nos acompanhar. Temos vídeos diários, tô por lojas diferentes para comparação de preços. Se gostar, deixa seu like. Eu agradeço aos inscritos, a todos que estão chegando e se inscrevendo no canal. Encontrei jogo de panelas Happy Day, esse é amarelo com 5 peças, La Cuisine, R$249,99, ou em 8 de R$31,24. Também, gente, tem outras cores no site das lojas americanas. Forno elétrico Filco de 1.500 watts, 38 litros, R$358,19 à vista, ou R$397,99 em 8 de R$49,74. Kit mixer e panela Oster, R$349,90 ou em 12 de R$29,15. Varal de chão Mor, R$59,99 ou em 5 de R$11,99. Balde retrátil de 5 litros, R$49,80 ou em 5 de R$9,96. Varal retrátil automático com 5 cordas, R$59,90 ou em 6 de R$9,98. Chegou agora por aqui? Inscreva-se para nos acompanhar e, se gostar, já deixa seu joinha. Aspirador de pó Filco vertical 2 em 1, 1.250 watts. R$218,08 ou em até 8 vezes de R$27,26. Faqueira inox, 16 peças, Tramontina, R$49,99 ou em 2 de R$24,99. Jogo de panelas Tramontina Versalhes antiaderente, vem 5 peças, R$199,99 ou em 12 de R$16,66. Almofada Nó, R$39,90 ou em 4 de R$9,97. Pesquisando algum produto e ainda não encontrou no vídeo? Deixa para mim nos comentários, assim eu compartilho no próximo. Prateleira decorativa com 3 nichos e 5 ganchos, R$131,30 à vista, ou R$145,89. Em 2 de R$72,94. Gente, no site das lojas americanas também vende móveis. E esse é um armário de cozinha completa de canto madeza. Ele é o Emily Play com balcão e aéreo. Tem vidro reflex, R$1.799,99. E hoje contou R$1.479,99 ou em 8 de R$134,00. E 99, lembrando que eu faço tour nas lojas americanas, em outras lojas, compare preços e economize. Poltrona Opala, R$395,12 à vista ou R$449 em 8 de R$56,12. Jogo ramequinha em cerâmica refratária 3 peças, R$49,99. Ou em 2 de R$24,99. Panela Rochedo Ideia de 14 cm, R$104,49. Ou em 5 de R$20,89. Jogo de panelas Brinox Granada, 5 peças. Revestimento cerâmico, fundo em indução, R$463,10 à vista. Ou em 8 de R$61,58. Assadeira redonda Tramontina em alumínio, revestimento interno e externo, antiaderente Starflon T1, R$44,90 ou em 4 de R$11,22. Vassoura mágica inteligente Condor, esfrega, varre, armazena pó, R$83,89 ou em 4 de R$20,97. Kit de batedeira orbital e liquidificador Cadence, R$549,90
18, 68 e 73. Compartilhe os nossos vídeos com quem gosta de pesquisar preços. Assim vocês ajudam ele a economizar e a conhecer o nosso canal. E desde já agradeço. Tem que de cadência, gente, por R$659,82 à vista ou R$749,80 em 8 de 93 e 72. Vem a fritadeira e o liquidificador. Cafeteira elétrica programável mais torradeira Oster, R$429,99 ou em 12 de 35 e 83. Chaleira de 2 litros Brinox com tampa de vidro, R$140,55 ou em 12 de 11 e 71. Uma assadeira Marinex oval de 1,4 litros, R$48,45 ou em 2 de 24 e 22. Panela de pressão elétrica de 6 litros Electrolux, R$582,08 à vista ou R$625,90 em 8 de 78 e 23. Kit de quadros decorativos com molduras, frases motivacionais. E olha, gente, R$79,90 ou em 4 de R$19,97. E você pode usar no quarto, sala, corredor e muito mais. Panela de vapor elétrica Remington, ela é de inox, 800 watts, 5 litros e 200, timer, display digital, dá para você preparar ovos, milho e muito mais, R$395,91 à vista ou R$449,90 em 8 de 56 e 23. Jogo de 6 taças de água, ela é de vidro, bico de abacaxi, 300ml, R$79,90 ou em 4 de R$19,97. Travessa retangular, R$49,99 ou em 5 de R$9,99. Panela antiaderente La Cuisine Split na cor cobre, R$299,99 ou em 8 de R$37,49. Cooktop H 5 bocas, ele é bivolt da Philco, R$395,88 à vista ou R$449,87 em 4 de R$112,46. Uma da sugestão deixada no Instagram lá do canal, que é a rotina de tudo um pouco. Eu agradeço a todos que participam aqui no YouTube, também lá, gente, aqui na comunidade. Meu, muito obrigado! Pipoqueira Tramontina Loreto em alumínio antiaderente, R$161,90 ou em 8 de R$20,23. Cozinha completa planejada Max Capsberg, 5 peças, paneleiro com nicho, balcão e aéreos, R$2.516,37 à vista ou R$2.795,97 em 8 de R$349,49. Kit de poltrona e puff, R$489,90 ou em 12 de R$40,82. Panela de pressão polida de 7 litros Panelux, R$88,62 ou em 4 de R$22,15. Nos acompanhe para mais novidades, sempre compartilhe também tour lá nas lojas americanas, inscreva-se no canal para não perder o próximo vídeo e se gostar, já deixa aí o seu like. Meu, muito obrigado! Fritadeira elétrica sem óleo air fry da Mondial. Gente, 3,5 litros com timer, R$419,99 ou em 8 de R$52,49. Conhece alguém que está pesquisando preços? Deixa aqui, gente, nos comentários a sugestão e também compartilhe com ele os nossos vídeos. Assim ele vai conhecer o nosso canal e vai economizar. Panela de pressão Rochedo Eclipse em alumínio polido, 4,5 litros,
R$ 259,99 ou em 8 de R$ 32,49. Processador mais liquidificador e espremedor de frutas, R$ 309,90 ou em 8 de R$ 38,73. Conjunto de potes de vidro multiuso, 3 peças Euro Home, R$ 54,72 ou em 5 de R$ 10,94. Mop giratório, capacidade para 8 litros, R$ 79,99 ou em 4 de R$ 19,99. Aparelho de jantar, R$ 299,99 ou em 12 de R$ 24,99. Em pratos rasos, fundos de sobremesa, xícaras e pires. E é isso, meus amores, que pude mostrar para vocês. Espero que tenham gostado do vídeo. Se gostou, inscreva-se no canal, compartilhe. E já deixa também o seu like. É muito importante. Assim entendemos que vocês gostaram do vídeo e compartilhamos mais. Meu muito obrigada e até a próxima pesquisa.